Salve, salve, rapaziada. Mais um vídeo pesador aqui do canal. Mais um vídeo dos irmãos Best, não. Da Edvânia Best, né? Então, gente, vim mostrar hoje. Vocês podem ver, eu tô com uma caixa aqui pra mostrar pra vocês o que chegou ontem dos Correios. Eu tinha encomendado um kit dos irmãos Best ontem. Ontem não, falei errado. Faz um tempo, no dia 14, gente, tá nervoso, 16. Aí chegou ontem. Aí, mano, eu fiquei tão feliz que eu não consegui nem gravar o vídeo pro YouTube. Então, olha, aqui tem um símbolo da Vida Boa, que eu não me aguentei, né? Tive que vestir logo. Vida Boa. E atrás tem Eu Fui. No caso, eu fui pro show. Eu não, a blusa tá escrito. Mas eu ainda não fui, mas eu vou, se Deus quiser. Aqui é a caixa. Olha, vou mostrar pra vocês tudo que tá no meu kit. Então, vamos lá. Vou deixar a caixa aqui e vou pegando. Devagar. Vou abrir a caixa. Olha, gente, olha o tanto de coisa que vem. O pôster, assim, não dá pra mostrar muito bem, mas eu vou mostrar. Abrindo, tem a máscara dos irmãos Best, Vida Boa, que conhece eles usam. Olha, irmãos Best. Não sei se aqui parece de cabeça pra baixo, gente, é porque pra mim tá parecendo. E o Vida Boa, que nem tem aqui. Muito linda, adorei. Tem a coisa mais linda do mundo, que é o pôster Meia Essência. E que tem... ele é autografado, eu até esqueci onde é que tem. Aqui, ó. Aqui tem o... ele é autografado. Aparece de cabeça pra baixo, mas aqui em cima é a assinatura do Lucas. E aqui embaixo, a do Bruno. Olha. Aparece de cabeça pra baixo, gente. Desculpa. Não sei o que tá acontecendo. Mas olha. Pôster Minha Essência. Atrás ele é branco, normal. Deixa eu aqui. Tô tendo mal cuidar com essas coisas, meu Deus. E aqui, gente, me apaixonei. Eu quero tirar foto com tudo isso. É... a bandana, tipo, tá na cabeça. Vai pros shows. Olha que lindas. Olha que lindas, não. Olha que linda, gente. Tô nervosa, desculpe. E tem a mesma coisa que tem na blusa, olha. Eu fui. Olha, parece assim. Não sei como é que aparece certo na câmera, infelizmente. Mas tem o nome aqui. Irmãos Best. Eu... peraí. É, quando a pessoa não sabe ser youtuber direito, a pessoa faz isso. É, eu sou Irmãos Best. Eu fui. Olha. No caso, eu sou uma Best Lover. Mas olha, eu adorei. É de botar assim na cabeça pra ir pro show. Não vejo a hora de usar ela no show. Então eu espero que volte logo os shows a funcionarem. Né? Então bora lá. Tem que... toalha. Ai, então foi sem querer. Toalha. Bert também. Eu não sei se tá aparecendo de cabeça pra baixo. Gente, tô muito preocupada disso. Vocês não tá entendendo o nome. Mas tem, irmãos Bert. Aqui, ó. A toalha de mão. Que eu nunca vou usar. Sem querer, né? Deixa eu dobrar aqui, ó, direitinho aqui. Gente, tem uma coisa que eu fiquei apaixonada de verdade. Além do pôster. Olha que top esse copo. Gente, ele é maravilhoso. Aqui tem irmãos Bert. Se tá aparecendo de cabeça pra baixo, eu não sei. Gente, ele é lindo. Não sei se dá pra pegar na câmera, acho que dá. Olha como é... ai, essa... assim, é... não sei falar, gente, direito. É... assim, quando a gente vê o copo, parece que tem gel dentro, gente. Parece que tem alguma coisa dentro. Ele é muito lindo. Aqui, os irmãos Bert, ok. Gente, adorei, adorei, adorei. Então, gente, vou pra uma coisa que eu ia muito gostar... eu queria muito mostrar, mas, né... eu não vou mostrar agora, que isso vai ser, acho que, o... pro final. Tem um espelho, olha, espelhinho, tem a foto deles atrás e irmãos Best. Gente, essa é uma das fotos deles preferidas, que eu amo muito, achei muito lindo. Vamos pra esse, que é um bottom, da Minha Essência também, do clipe da música deles. Olha, atrás tem um negocinho. Deixa eu ver. Aqui tem uma coisa que, meu Deus, eu acho que uma das mais fofinhas. É esse chaveiro, gente, olha. Atrás tem irmãos Best e na frente Minha Essência. Adorei, gente. Adorei, adorei. Tem um pocket socket que eu vou usar no meu celular novo. Porque esse aqui eu já vou vender ele, então eu vou usar no meu novo. Olha. Minha Essência e o pocket socket.
Deixa eu ver o que tem mais. Ah, tem outro bottom. Mas esse tem o nome Irmãos Bert. E esse tem o da minha essência, do clipe. Esse só tem o nome. Eu achei lindo. Quero ir com eles pra algum show também. Quase derrubei o copo aqui. Vou pra esse, gente, que eu fiquei assim muito apaixonada. O outro ia mostrar essa blusa, mas essa blusa já tô com ela, né? Gente, olha que blusa mais linda. Gente, meu Deus do céu. A blusa mais linda do mundo todo. Nunca tive blusa mais linda. Olha. Minha essência. E atrás. Ó. Peraí. Linda, gente. Adorei, adorei, adorei. Quero sim levar pra eles autografarem no show. Quero muito, muito. E, gente, eu vou logo pra isso aqui, porque eu tô muito ansiosa pra mostrar ele. E o último já tá aqui. Já tá aqui. Já deu pra ver, né? O que era, porque eu não sei fazer suspenso. Muito ruim. Gente, sim. É um moletom da Sarada House. Eu não sei como é que eu reajo, gente. Eu não sei se vai ficar grande em mim, mas olha. Deixa eu colocar direitinho pra vocês verem. Olha. Sarada House. Moletom tá tampando minha cara toda. Ai, gente, ela é muito linda. E eu sabendo que eu tô usando as mesmas coisas que os meninos usam. Meu Deus, eu fico muito assim. Ah, muito feliz. E a última coisa, essa almofada almofada. Meu Deus, eu sou muito ruim de português. E aqui o Lucas e o Bruno. Minha essência também. E eu quero muito também levar pra eles fotografarem aqui. Ai, meu Deus, gente, tô aqui nesse show rápido. E deixa eu ver se tá faltando alguma coisa. Não, gente, foi tudo isso que veio num kit. E que eu tô apaixonada olhando pra esse copo aqui faz muito tempo. Não, gente, olha que esse copo, como esse copo é maravilhoso e lindo. Canudo saiu aqui. Olha, ele é rosa também. Gente, dá pra fazer várias fotos com esse canudo aqui. Ou esse canudo não, esse copo. Gente, tô nervosa. Olha. Eu sempre quis um kit desse, meu Deus. Foi realizado meu sonho. Meu pai comprou, né? E, meu Deus, fiquei assim... Socorro! Socorro, meu Deus do céu. Tô assim, meu Deus, passada. Então é isso, gente. Esse é o meu vídeo, espero que vocês tenham gostado. E me deem sugestões de vídeo no comentário ou em qualquer outro vídeo pra vocês comentarem. E é isso, gente. Vou falar sobre tudo que estiver acontecendo com os Irmãos Bert. Se tiver alguma dúvida, quem gosta... Pode colocar aqui nos comentários, tipo, alguma coisa que aconteceu, assim, que vocês querem explicações. Porque eu sei de tudo, gente. Sou fã de todos dois. Então, eu sei de tudo sobre eles, tudo. Só colocar nos comentários que eu faço um vídeo e respondendo o seu comentário. Então, é isso, gente. Beijo e até o próximo vídeo. Tchau!